Eu sou de contra série, a garantida aí, ó. Olha lá, eu sou o Vanderlei, sacanagem com o Vanderlei parado ali, ó. Nossa, que ela tá aqui. Quem tá jogando melhor? Que pariu, ô pai! Valeu, não, valeu! Ô pai! Marcações na área, senhor! Já dou! Pode ir, velho! Bola nele também! Isso não Boa, Tio! Boa! Boa, Tio! Não tem porra! E agora? Quem vai jogar? Vamos, zagueirão! Deu 6 pontos na Série A! Dá pra ele. Ganhou de ouro, gente! Vou ganhar eu fui no dia da criança, Zé, tem que filmar o jogo meu pai, eu virei empregada dele. Filmar o jogo meu pai. Primeira vez que eu papai, entra no lugar do goleiro do Atlético. Não pode ir. Tá mais Vai, pai! Ah, vem de Fábio. O Fábio foi eleito Era canhota. Vou correr, gente! Não chegou o melhor. Lúcio daqui dentro. O artilheiro foi. Ah, calma aí, o melhor mesmo. Passou! Vamos entrar aqui. Julião!
Eu também quero, eu quero ganhar, pô. A bola sair, velho. Estão atrapalhando o jogo aí. Tá atrapalhando aqui, Fernando. Eu vou. O Vanderlei lá também deu outro. Você saiu. Dá espaço não, Thiago. Dá espaço não. Boa. Não fui eu, fui ele. Se não vai comemorar. Agora, é Mineirão. Tirou a camisa aí, ó. Vou fechar o defensor. Vou fechar a marcação aí. Assista pra ele tirar a camisa lá. Pode não. Não, é regra. Vai, viu? Ele é meu caçapa. Ei, caçapa, beleza? Ainda bem que eu não sei muito. Cuidado, hein? Passei. Opa, ô, Juizão. Vai, tira. Se você tivesse filmado, eu parar. Aqui, ó. Boa. Não vacila. Ei, tu nas costas! Olha lá, dois passando as costas, os caras não viram. Nossa. Para, Depois vai lá na ponta. Vai na frente. Vacila. Saiu não. Ei, a marcação, hein? Vocês vão pra cima, hein? Ei, Jacó. Ô, pai! Tô filmando. Eu vou chamar você. Vai. Vamos lá, Sus, sai daí, seu boy. Você vai vir o gol, hein? Seu boy. Sai da sombra. Sabe da parada. Sai da sombra é foda. Vai reclamar. Vamos colocar o Vanderlei aí, gente. Ei, tem que pegar, Jacó, é teu. Pé de pau. Boa, Túlio. Vai lá, menino! Bora! Vai, menino! Tira a bola. Ainda bem que tá ruim da coluna. Não era caixa, né? Vamos colocar o Padreco. Padreco. Eu vou entrar e vou marcar. Eu também. E o Léo também, né? Ei, ganha! A minha falta de areia. Tem Jacó. E eu também sou capeta. Deixa! Cuidado, ladrão. Vai! Que isso, hein? Caramba, Tuxu! O outro ele tentando, velho. Ô, Tuxu! Vai batendo no jogador aí, pô! Tem que fazer isso! O que foi? Carlinhos. O que foi? Nada. O Fred não pegou.
Vamos mexer, gente! Que passe, Ciro! Marcela! É, feliz. Boa, boa, boa! É agora! É agora! Joga pra fora, joga pra fora. Porra, olha o ministro, é assim que entra no cara, não é assim que entra no cara, não, ministro! Tem um cara aqui agora, sozinho, tem um tamanho, o cara não tem um negócio. Tira esse disciplinado aí, ó! Tira esse disciplinado longe aí, ó! Tira esse disciplinado! Tira esse disciplinado aí, ó! Tira esse Já por causa de um joguinho que nem é brasileiro, ele fica brigando. disciplinado aí, esse longe aí, Vai, pai! Com o bandeirão. Nossa, que bandeira linda! Essa é a bandeira mais linda do Brasil. Vai. Viada pra lá, tá? Vou fazer atirar tudo aí, hein? Viada pra lá. Pegar a bandeira. Eu vou lá pra Russo, senhor! Vai lá pro lado do senhor. Vai fora, Ô, Carlinhos, sai do campo, vai, Carlinhos. Vai lá, ô Xande. Vai lá, Xande, entra lá. O rebolei, Xande. Ai, que Não quero que acabe esse jogo. Mas cadê? Feliz! Campeonato de Minas Gerais, pelos Minas Gerais de Moraes, Cruzeiro querido, jogo vazio, jamais vencido. Aqui não tem Cruzeiro profissional não, gente.
Vamos lá! Fernando, seleção, Fernando. Cruzeiro, quem conhece a sua história, e conquista de vitória, nunca mais esquecerá. Uma parte da minha vida, eu preciso contar. Ô, gente, já que acaba o jogo. Beleza, padrinho? Conta, Petrucco! Solta sozinho, solta ela! Levar a bola e sai. Ô Carlinhos, vamos colocar o time aí pra gente rir um pouco. Dá mais perigo, Fica cansado. Pai! Pelo amor de Deus! Se recuar, não vou recuar! Aquela vez que o Tarzan ganha, a gente teve que aceitar, dona nossa vez. Eles brigam à toa, nossa senhora. É porque isso. É que começa a ganhar, começa a zumbar dos outros. E eles não aceitam perder. Não, calma. É porque começa a zoar demais. Aí vai e brinca. Agora tem que saber ganhar e tem que saber O jogo vai acabar. perder. Não, tem que saber ganhar também. O jogo vai acabar, só vou ter que parar de filmar. Já acabou já. Pois é, ninguém gosta. Brigar é ruim.